escanteio, a bola viajou no primeiro pau, no tumulto, batida! Gol! A bola caiu pro Vila, vem descendo o Rodrigo, soltou a bola na boca do gol, a vida no gol, pintou, bateu pra fora! Briga boa ali dos dois, dois craques de bola, a bola sobrou pro Willian, fez tabelinha com o Edinho, pode fazer o lançamento, vem descendo o Vila, não vence mais uma vez, aperta na marcação, soltou pro Arthur de calcanhar, e lindo! Equipe do Madureira, no pé de ganha, vem descendo ali o Willian, chegou primeiro no seu marcador, botou no contra-ataque, vem descendo ali para o Vila Novense, é fulminante o contra-ataque na velocidade, chegou, olha a equipe do Madureira, um pouco mais ali, chegou a zaga, afastou o perigo da boca do gol, botou no contra-ataque pro Iago, mandou pro Willian, vem descendo, invadiu a grande área, fitou seu marcador, emendou! Bacana, então o Flavinho que levou o amarelo aí, eu tinha achado que era o Arthur. Valeu, Lázaro Silva, envenenciando o Vila Novense, ajeitou essa bola um pouco mais atrás ali pro Tati, a bola voltou ali pro Willian, vem descendo pro jogo, passou pro dois, passou pro dois, passa! Mandou pro Tati, Tati pediu, recebeu, soltou a bola pro Willian, a bola sobrou pro Arthur, vem descendo, o goleiro saiu da meta, o Vila vai pro jogo, Edinho, abrindo na ponta, procura lá, Willian, caiu, falta, quase pênalti. Aqui a bola vai para o ataque. Olha o Vila chegando. Chope mandou ali. Chegou. Ivan. Perigo, hein, Lázaro? Mais uma vez o perigo, né? Levou a zaga da equipe do Vila Novense. Agora falta contra a equipe do América. Cobrança feita rapidinho pelo número 15 da equipe do Vila, o Chopin. Ou Chopin, né? Willian entrou na área, corta pra ali. Parece que o juiz está deixando a coisa correr frouxo. Olha lá, o Willian passou bem por dois, tocou a bola de lado. É um negócio assim, mas... Olha lá, bola na boca do gol, soltou o goleiro Túlio. Olha o Vila, batido e gol! Gol! Para o ataque da equipe do Vila pelo lado direito. Vila entende que tem condição e olha, falta perigosa. Foram melhores para a equipe do Vila do que para a equipe do América. E olha aí o nome do jogo, Willian. Tentou para... Tati está pedindo bola ali. Cobrança feita. Jogo a equipe do Vila depois da recuperação do goleiro da equipe do América. E moral ali para a equipe americana fazer a cobrança. 3-2, Vila. Decisão. Olha lá, vai chegar a equipe do Vila, vai sair o empate! Ponto BR. Agora uma falta ali, o árbitro... E a torcida faz uma festa aqui no estádio Júlio Aguiar. De novo a bola para o ataque da equipe do Vila. A batida de fora da área para fora. Sandro Alves para fazer o corte. Contra-golpe agora do Vila. Boa bola do Willian, passou bem. Passou pelo segundo, lá vai ele. Passou pelo Alessandro Alves. O Vila tem pressa. Pênalti para a equipe do Vila. Foi derrubado o Willian na grande. Estava sentindo um pouco de cansaço, né? Eu tenho jogado domingo também em Guimarães, né? E esse campo pesado. Então eu fiz a abertura de Gabriel com o passo lá e ele veio. Afasta lá. O Renan já toca na frente para o. 37 minutos. Chegando no final do primeiro tempo. 40 minutos. Vila agora acha um contra-golpe ali pelo lado esquerdo. Vai tentar por aqui o Vila. Olha lá, tentou. Boa bola para o Willian. Uma ótima chance pelo lado esquerdo. Willian passou bem na primeira. Vai bater para o gol, para fora. O Pedro Alves, a bola está rolando para Vila e Carajás. Já começou o jogo pelo lado esquerdo com o Alan. Alan faz o lançamento, procura o Willian pelo lado esquerdo, domina, passou bem na marcação do primeiro, meteu ali pro Herman. Herman procura, era o posicionamento do Willian, afasta lá atrás, tira o perigo. Toninho Oliveira pela equipe do Carajás. Toninho Oliveira toca a bola, entrega na lateral direita pro Paulinho, perdeu, recupera o Vila, vem com o Willian pelo lado esquerdo. Ele domina entre a linha lateral do campo e a linha da grande área. Thank you.
Rápida para a direita, tocada para o Batista. Domina Batista no peito, tocou errado. Recupera a equipe do Vila e vem para o jogo. A bola vai ser tocada então, mas está posicionado Alessandro Alves. Alessandro Alves tocou um bolão para o William. Lá vem ele para o ataque, o William. Pode ser, entrou na área. Vai bater para o gol, colocou. Parou o jogo, já eu quero ouvir o Polidoro Camilo. Grande lance para o William, entrou na área. Vai bater para o gol, escorregou. Ele dominou, rolou para trás, passou por dois. Vai bater, cata no centro do gol, Túlio. Baduir já toca, procura o posicionamento do William, chegou por ali para fazer a proteção, Márcio, o William ganhou do Márcio, entrou na área, pode bater, bateu e é gol! Defesa, mais uma bobeada, já te chamo, Rafinha, voltou, outra vez o patrocinense, bola com o William, vai sair o gol, meteu pro gol!